Boa tarde. Boa tarde, pessoal. Não, vocês não estão no canal errado. Aqui é o canal do Ítalo Pereira. E eu estou aqui apenas no controle da situação aqui. Vou dar uma ajudinha na parte de controle da live, etc. E aí, como é que vocês estão neste domingo? Já estamos já no dia 6 de dezembro, quase final de ano, tudo certinho. De onde é que vocês estão nos assistindo? Então, já vai comentando aí. Alguma expectativa para essa live? Eu tenho certeza que vai ser fenomenal. E aí, eu já quero pedir para vocês me ajudarem, se vocês estiverem me escutando corretamente, por favor, já comenta aí. E vão deixando já as perguntas, que eu já vou fazer uma seleção de perguntas aqui para jogar para o Miguel, para o Ítalo. Vai ser maravilhoso. O pessoal já está chegando, já está entrando. Pessoal de Fortaleza, o Elielto, que legal. Rosângela está aí. Soraya. Jesus is alive. Amém. Vamos ver quem mais? Quem mais que está chegando aí? Vamos entrando, pessoal. Vamos entrando, porque essa live vocês não vão se arrepender de estar esperando, porque vai ser incrível. Vai ser maravilhosa. Que eu estou deixando aqui para o Ítalo falar um pouquinho mais sobre o Miguel, porque o Miguel é uma pessoa excepcional. Vocês não têm ideia dos grandes feitos para a perfumaria que ele já realizou. Então, eu estou ansiosa aqui para escutar toda a entrevista. Que eu tenho certeza que, assim como eu, vocês têm muitas curiosidades para saber tanto do Fragrântica, sobre como funciona a perfumaria de nicho, a perfumaria independente, sobre as fragrâncias do Miguel. Ele, inclusive, pessoal, já fez perfumes até para Nishane. Ele tem para várias marcas, como Bruna Camporra. Então, assim. E ele tem uma linha, uma marca dele, onde ele cria livremente perfumes magníficos, que são obras de arte. E isso eu estou muito curiosa para escutar da boca dele, ele explicando como é que ele cria essas fragrâncias incríveis. Então, vamos chegando, já vamos dando like. Estou vendo o pessoal chegando, Celso de Curitiba, Tati do Rio de Janeiro. Olha que maravilha! Maravilhoso, um monte de gente entrando. Show de bola. E aí, pessoal, vocês já têm alguma pergunta? Já vão colocando lá. Como é que funciona para criar fragrâncias? Perfumaria de nicho é uma coisa muito, muito legal. Vão deixando as perguntas aí enquanto o Ítalo se apronta, porque Ítalo vocês conhecem, né? A nossa Nosso príncipe demora para se arrumar. Deixa eu vou até mandar mensagem para ele. Cadê você, Ítalo? Acho que ele tá com um probleminha no notebook dele, mas já tá resolvendo. Logo, logo ele entra. O Thiago Ramalho falou que comprou um Golfar, maravilhoso. Perfume maravilhoso de Benetton. O pessoal está preocupado com descontinuação do Ultramale, mas isso aí ninguém falou nada, ninguém da importadora. Então, eu acho que pode ser algum boato que surgiu em algum lugar e acabou sendo repassado, mas oficialmente não se tem nenhuma informação sobre isso, tá bom, pessoal? Ítalo. Então, está tentando conectar aqui, está com algum probleminha mesmo, mas logo ele já entra.
Já que estamos aqui quase sem assunto, pessoal, o que vocês estão esperando de lançamento para até o final desse ano? Alguém já tem alguma ideia do que vem de novidade ainda este ano? Vocês não sabem, porque a gente está com uma novidade. Eu só vou dar uma dica aqui, vai todo mundo matar. Esse perfume, ele é tão escandaloso, vai deixar a mulherada toda louca. Conseguimos. Ítalo Pereira já entrou, já está aqui. Então, eu me despeço de vocês. Vou continuar aqui no controle da live, do chat. Estamos com... já entrou bastante gente, Ítalo. Vai ser ótimo. Ítalo, estou dando um beijo pro pessoal. Tchau, pessoal. Obrigado por me aturarem nesses minutinhos. E com vocês, Ítalo Pereira. Olá, meus queridos, tudo bem? Hoje eu convidei uma pessoa muito especial, que é meu amigo há um bom tempo já, e que é editor internacional do Fragrantica e escritor, perfumista independente e perfumista para algumas casas de nicho da Europa. Eu convidei Miguel Matos. Ele é português e ele vai participar dessa live comigo aqui no meu canal, para a gente bater um papo sobre perfume, sobre as tendências de perfumaria e sobre a criação de conteúdo e a criação de perfumes. Quais são os novos rumos da perfumaria? O retorno dos perfumes clássicos na perfumaria e como o Miguel lida com isso trabalhando na maior referência de perfumaria internacional, que é o site Enciclopédia Fragrantica. Eu ainda não estou escutando você, Miguel, mas ele já está aqui online, gente, tá? Ele só precisa ajeitar o áudio dele, mas tudo vai dar certo. Estou só esperando essa questãozinha rápida. Nossa, não se ouve, não é nada. Amor. Ítalo. Oi, Miguel. Não é nada. Você não consegue me escutar? Ai. Não consegue me escutar? Agora um pouco melhor, mas quase nada. Então eu vou aumentar o volume aqui, tá? Sim. Para que você me escute melhor. Gente, esse é Miguel Matos. Agora você me escuta. Ah, sim. Agora sim. E... Fala? Agora você me escuta melhor? Ah, sim. Já tínhamos alguém também a dizer que não ouvia, pronto. Agora já o ouço. Então gente, é o Miguel, né? Miguel, apresente-se, meu querido. Ui, portanto, sou um rapaz português que vive aqui perto de Lisboa. Sou editor do Fragrantica, do fragrantica.com.br e também no Fragrantica em versão inglesa. E já estou nisto há alguns anos, até que de repente virei perfumista, não foi bem de repente, mas para o público parece, quase parece, mas foram anos. Tenho feito perfumes para várias casas de nicho internacionais e tenho a minha própria marca também, portanto tem sido aqui uma viagem interessante e com uma grande relação com o Brasil, embora só tenha ido uma vez ao Brasil, a São Paulo, já há alguns anos, e pronto, estamos aqui à distância, não é? Ah, Miguel, muito obrigado por sua apresentação. E assim, eu tentei essa live com você e consegui, muito obrigado pela oportunidade. Ah, eu queria bater um papo com você para falar um pouco mais sobre o que você acha desse panorama. Quais são os novos rumos da perfumaria, essa questão do retorno das famílias clássicas para a perfumaria, né? E também, como é trabalhar como perfumista e como é trabalhar com um dos maiores sites que é referência hoje em perfumaria no mundo, que é o Fragrantica. Mas vamos por partes, então. Sim. Como é trabalhar no Fragrantica? Bem, eu devo dizer que se não fosse o facto de trabalhar no Fragrantica,
provavelmente eu não seria perfumista hoje em dia, porque na verdade durante muitos anos fui aprendendo, aprendendo, aprendendo a nível teórico e conhecendo imensa gente, imensas marcas que depois me encheram de conhecimento para poder começar a compor, não é? Trabalhar no Fragrantica é interessante porque é uma equipa muito grande. Nós temos neste momento 17 sites, ou seja, 17 línguas diferentes. E, portanto, temos pessoas em todo o mundo, a trabalhar na tradução e na adaptação a cada mercado, sendo que as línguas não correspondem às vezes com os países. Nós temos, sei lá, pessoas do Fragrantica chinês, mas que vivem em Itália, sabe? Coisas assim. E tal como eu também administro Fragrantica em português, que é mais dirigido para o público brasileiro, no entanto estou em Portugal, portanto tudo isto. Mas temos uma equipa grande, os nossos chefes e a empresa tem sede em San Diego, na Califórnia, nos Estados Unidos, e portanto estamos sempre em constante trabalho, porque em todos os fusos horários há sempre alguém a trabalhar. Em todo o mundo e é muito interessante, e é uma network enorme, gigantesca, porque se estende depois a todos os criativos de todos os países e também no Brasil temos a nossa correspondente, é a Helena Augusto, que nos atualiza também em relação aos lançamentos nacionais do Brasil. Portanto, é toda uma rede de ligações muito interessante. E depois, o resto é uma família disfuncional, como qualquer família, com as suas loucuras e coisas boas e coisas más, como todas as famílias. Ah, Miguel, muito interessante isso, você falar sobre isso, porque muitas pessoas pensam que a edição do site ela é apenas um copia e cola, sabe? E na verdade Não. não é. Ele é destinado a públicos específicos, como Sim. você falou. Sim, até por exemplo, a nível do Brasil, eu até há um ou dois anos eu evitava traduzir e publicar notícias de perfumaria de nicho, porque entendia que é difícil, poucas marcas chegavam ao Brasil, depois chegam muito caras, e se eu traduzisse e publicasse muitas notícias sobre perfumaria de nicho, eu achava que acabava por ser frustrante, ler sobre coisas que é difícil aceder. Por exemplo, eu em Portugal também não tenho acesso a muita coisa. No entanto, eu estou a perceber que no Brasil a situação está a mudar a nível da perfumaria de nicho. Já existem algumas perfumarias que vendem muitas marcas de nicho internacionais, há uma apetência maior, até mesmo as condições de importação não se alteraram, mas há qualquer coisa que se tornou mais fácil e, portanto, vejo até que os nossos leitores no fragrantica.com.br comentam e têm mais curiosidade sobre a perfumaria de nicho hoje em dia, mais do que há 2 ou 3 anos atrás. Isso é verdade, não é? Sim, é verdade. Inclusive a Gelnische, onde eu faço a curadoria dos Exatamente. perfumes, a gente revende perfumes de nicho para o público final, Sim. que era uma coisa inalcançável alguns anos atrás. Sim. E a gente trabalha com essa questão de acesso, né? De dar acesso às pessoas a terem perfumes que elas sempre quiseram, perfumes que elas sempre desejaram, né? Sim. Mas elas não tinham, fisicamente esse produto aqui no Brasil. E a Gelnische, ela sempre começou a trabalhar com perfumaria de nicho, também perfumaria designer, óbvio, mas a gente sempre quis democratizar, popularizar o acesso a essas marcas, como Parfum de Marly, como Creed, como Montale, Mancera, Amouage. Então, assim, e outras coisas que entram no nosso radar e a gente acaba trazendo, como o Naxos da Cherjoff. Então, nós temos uma gama bem variada de nicho. E a gente percebe que Roja Dove também é muito querido aqui no Brasil. E um dos perfumes que nós mais vendemos do Roja é o Elysium e o Elixir. Ok. Eu não Então, assim. sabia que vocês tinham Roja Dove no Brasil. Não sabia. Temos. Ok. Estão mais avançados do que nós aqui em Portugal. Em Então, a muitas gente coisas, aliás. consegue, né, trazer esse acesso. E é interessante você falar isso, porque realmente o panorama do consumidor brasileiro, ele tem se alterado ao decorrer Sim. do tempo. E
Nós, na verdade, sempre gostamos de perfumaria de nicho, mas a gente nunca tinha um acesso rápido e fácil a essa perfumaria. Sim. A gente tinha um acesso mais limitado, então a gente tinha que importar, lidar com Ah, sim. a aduana. Agora. Perfumes. Oi? Sim, eu parei de te ouvir, mas agora já ouço. Sim. Oi, Você está me enviou dito. perfumes e eles não chegaram até mim por causa desses problemas com a aduana. Foi Exato. complicado. E eu sou louco para avaliar seus perfumes há muito tempo, você sabe disso. Mas é que eu tenho uma dificuldade enorme para enviar coisas para o Brasil. Todas as coisas que eu envio, e mesmo clientes que tenho no Brasil, há sempre qualquer coisa que corre mal e é muito difícil. É raro eu conseguir enviar alguma coisa para o Brasil. E também é difícil receber coisas. Tu também me enviaste, uma série de perfumes que eu nunca consegui receber. Você nunca conseguiu receber, foram os perfumes da In The Box que eu enviei para você, Sim, e eles nunca sim. chegaram até você, na Não. verdade, né? Então, eu vou tentar enviar agora, quando houver o lançamento das novas fragrâncias para você, Ah, mas você espera. normalmente recebe. Tu estás em São Paulo? Tu estás em São Paulo, não é? Em São Paulo. Eu tenho um amigo, que mora na duas ruas embaixo da minha, que está em São Paulo neste momento. Ele trouxe seus perfumes? Não, eu não me lembrei disso. Mas só, aliás, eu só soube que ele estava em São Paulo porque ontem à noite recebo um WhatsApp dele com uma fotografia de São Paulo. Eu nem sequer sabia que ele estava aí. Ele está poucos dias, portanto, não sei, se calhar ele pode trazer alguma coisa. Eu já Eu acho pensei em dizer, porque interessante. eu sou louco, louco para descobrir mais perfumes da Mahogany e da Natura, por exemplo, que é impossível aqui. Eu vou-lhe pedir também para ele me trazer alguma coisa. Então, você conversa com ele, entre em contato comigo, que eu vou separar os perfumes da In The Box para mandar para você, todos os Ok. perfumes nacionais que você tem curiosidade, tá bom? E é desta, sim. Natura, você tem muito problema com Natura aí? Não há cá. Não há. Não há. Ó, Não tem tem uma. não tem no Brasil. Não tem no Não tem em Brasil. Portugal. Bom dia, Brasil. Boa tarde, Itália, Portugal, né? Então, sobre isso, a gente está conversado aqui. Se vocês Sim. tiverem dúvidas, deixem aí nos comentários, tá, gente? E agora, Miguel, eu queria saber o que você acha, que tem acontecido na perfumaria para eles terem tomado um rumo de retorno a famílias clássicas que estavam esquecidas desde o final dos anos 80. Eu acho, muito sinceramente, que o nicho é, no fundo e desde a sua raiz, não é mais do que um regresso às origens da perfumaria, quando a perfumaria se fazia só com ingredientes de alta qualidade e tentava ser original e inventar coisas novas. Durante muito tempo, a perfumaria normal, mainstream, tornou-se aborrecida, chata. Não era inovadora e os ingredientes de muito baixa qualidade. A perfumaria de nicho, eu acho que foi uma reação e tentar trazer para a indústria da perfumaria uma qualidade e uma inovação que tinha deixado de existir. E no início do movimento da perfumaria de nicho, eu acho que não era exatamente o ressurgimento das famílias clássicas. Que era um interesse, não era esse o interesse em específico. Acabaram por, no início, foi muito até descobrir aqueles materiais mais orientais, havia muito oriental, muito amadeirado, muita coisa muito forte, muito oud, etc. Neste momento, eu acho que sim, eu acho que ainda não é muito visível, no entanto, mas acho que estamos a tentar regressar a um classicismo maior na perfumaria de nicho. E eu sei que tu adoras Chipre, eu também, é a minha família preferida. Para Sim. mim ainda não é nada. Eu para mim não só ficava contente quando só houvesse Chipre e mais nada. E nada mais, exatamente. Sou muito Nada feliz mais. de perfumes Mas nacionais. acho que sim, acho que
Existem algumas coisas a serem, por exemplo, até Roja Dove tem uma série de perfumes que claramente mimetizam os cânones mais clássicos do Chipre, até mesmo com a sua própria reinterpretação de Mitsuko e etc. Mas eu ainda acho que a maior tendência do nicho é copiarem uns aos outros. Mas isso é outra conversa. No entanto, sim, famílias clássicas é o que eu espero ver e também, por exemplo, tenho visto um certo interesse em perfumes verdes, do género do Chanel 19, essas coisas com gálbano e notas muito verdes. Eu tenho Não mais esse são livro também, né? propriamente temas fáceis de vender, acho eu, o público não está muito habituado ainda. Mas eu começo a ver o interesse das marcas em irem para um lado mais verde, e quando falo verde, falo mesmo de notas, aqueles cítricos muito verdes da bergamota, o gálbano, aquele amargo verde que consegue ser refrescante, mas também às vezes agressivo, depende de como é tratado. Eu acho que isso pode, o verde, as fragrâncias muito verdes podem ainda ser uma tendência do futuro e que se associam ao Chipre também. Eu também creio que o Chipre vai ser uma tendência muito forte no mercado, porque eu vejo casas mainstream como a Dior, a Versace, trazendo Chipres para o mercado de forma Sim. nova, Lancôme, mas ainda não é o Chipre como ele Não. sempre foi, né? É um Não. Chipre moderno, que eles chamam, É. Sim. delicado, que tem um lado Sim. floral muito aberto, e Sim. pouquíssimas notas terrosas e amadeiradas. Então, assim, eu creio que um dos rumos da perfumaria, em breve, será abandonar essa avalanche de gourmands e Sim. voltar para o mais clássico, né? Como os florais Sim. Sim. pesados, mais densos, porque aqui no Brasil, por incrível que pareça, esse gosto que eu tenho de fragrâncias mais potentes não é só meu. A maioria do público brasileiro não lida bem com perfumes frescos e leves. Sim. Mais que seja um país tropical, que a gente tem um clima mais quente durante todo o ano, pela nossa proximidade com a linha do Equador. Aqui em São Paulo, não, a gente está mais perto dos trópicos. A gente tem um clima mais ameno. Mas a maioria dos brasileiros preferem fragrâncias muito potentes. Tanto é que a Sim. Sim. Natura, ela teve que se reinventar muitas vezes, porque eles começaram a trabalhar uma coisa mais natural, mais fresca, mais leve. E brasileiro, ele tem um sério problema em achar que fragrâncias cítricas e leves, elas lembram produtos de limpeza. Que a Ah. maioria dos nossos produtos de limpeza que usamos na casa para limpar, eles têm fragrâncias de limão, fragrâncias de lavanda. Então isso fica Sim. muito arraigado na memória olfativa do brasileiro. E a preferência é por perfumes muito potentes, muito fortes. Parece Sim. estranho, parece contraditório, mas é uma realidade do Brasil. Não, foi sim. Mas eu entendo essa relação com os produtos de limpeza aqui em Portugal também, a lavanda. Os cítricos, o pinheiro, por exemplo, é associado automaticamente a produto de limpeza de banheiro. Mas eu acho que, e voltando outra vez aos Chipres, o Chipre é uma forma boa de fazer essa transição, porque o Chipre tem sempre esse frescor, não é? No entanto, sempre ligado a qualquer coisa de mais terroso, como o patchouli, o musgo de carvalho, etc. Portanto, é uma forma diferente de olhar para os cítricos. Mas, por exemplo, eu sei que no Brasil o gourmand ainda é a família mais popular e são apreciados os perfumes doces. No entanto, as marcas começam a abandonar o etil maltol, que é aquele cheiro do caramelo queimado, do algodão doce, Graças a como Deus. a, como é que se chama, o Pink Sugar, por exemplo. O Pink Sugar tem, Sugar. sim, Muito e acho que é etil um perfume, maltol, muito. sim. Mas acho que o público está a cansar um pouco desse etil maltol, as marcas estão a entender e estão a ir buscar, da mesma forma, aromas gourmand, mas que não sejam do lado do etil maltol. Então acho que vão Exato, mais que para o não sejam café. gourmands óbvios. Eu sempre falo de um Sim, gourmand como sim. o Pierre Delicieux da Dior, por exemplo, que é um gourmand que não é óbvio, é um gourmand que tem o lado gourmand, mas ele não é uma sobremesa. Você não sai cheirando Sim. açúcar,
Você não sai cheirando a uva um doce, né? Sim. Você tem um cheiro trabalhado em volta. Ah, obrigada. Você tem um cheiro trabalhado em volta dessa nota gourmand do Feu Délicieux, O que... Luciano Condé, é dos perfumes Condé. Eu creio que ele é parente do Condé. Creio que sim, o Luciano. É Nós porque vendemos eu estive, Condé imagina, parfum na Galniche. onde eu cheirei os perfumes Condé foi na Roménia. Fui Então, a. mas a única loja que tem fora da Romênia que vende Condé é a Garnier. Ah, ok. Então você conversa com Boa, boa. seu amigo, porque vamos ver, né, que se a Karine, que estava aqui antes, que é uma das proprietárias, abre mão de alguns perfumes para você sentir. E ele leva para Aí você. é Olha, primo, é é primo, primo ele está a do dizer que Condé. é primo. Muito bem, mas estávamos a falar do gourmand. Pois sim, existem muitas maneiras de fazer gourmand. Para mim, eu sei que isto vai ser um choque para muita gente, porque muita gente adora, mas eu não existe nada no mundo pior do que La Vie est Belle. Eu não sei se tu Eu gostas. detesto La Vie Belle. Não aguento, não dá, é horrível, é horrível. Eu prefiro Pink Sugar até, mas eu não gosto de notas doces. E, por exemplo, nos É meus um dos perfumes eu não perfumes tenho mais notas vendidos doces. do mundo. Sim, é um dos perfumes mais vendidos do mundo. Sim, Fez muito sim. sucesso. Mas aqui no Brasil, hoje em dia, tem pessoas que fazem produtos de limpeza em casa e revendem em bairros menos abastados. E tem produtos de limpeza com cheiro de La Vie Belle. Tá Sim, tem. perfeito. Acho ótimo. Há produtos de limpeza para se passar no chão, se passar na casa, com cheiro de La Vie Belle. Ok. Tal como já vi também produto de limpeza com cheiro de cocô mademoiselle. Sim. Sim, Por sim. exemplo, eu admiro muito o trabalho que é feito nesse Red Tobacco da Mancera. Ele tem uma Sim. nota gourmand, mas ele não é um gourmand óbvio. Sim. Se coisas fossem feitas nesse nível, seria muito mais fácil, né? E Sim. Sim. menos enjoativo para as pessoas se adaptarem a notas gourmands. Elas não são notas ruins, mas Sim. elas pecam pelo excesso hoje em dia. Sim. Sim, eu, por exemplo, para mim, gourmand pode não ser doce até. Gourmand, no fundo, é uma família. Se formos ver o nome, gourmand simplesmente tem a ver com notas comestíveis, mas comestível não tem que ser doce. Sim, Então nós podemos ir para comestível tem que ser doce. o café pode ser amargo, Amargo. até o cacau, o café, o chá, o mate, por exemplo, tudo isso evoca um pouco também a experiência gustativa, Sim. sem, até mesmo a própria framboesa, a amora, pode tudo ser tratado de uma forma a explorar mais o lado amargo, ácido, até Isso. pode, existe todo um mundo que parece que ainda não está suficientemente explorado. O café, por exemplo, eu fiz um perfume para a Bruna Campos, em que eu juntei o cacau, o chocolate, o café, o chá e o rum, e o resultado não é doce, nada disso, mas é claramente evocativo de algo para beber, e também coloquei tabaco. Há ali qualquer coisa que sugere claramente algo gustativo, algo delicioso, no entanto, não é doce. Eu acho que é esse ainda que o futuro, qualquer coisa para explorar no futuro. Em 2009, eu resenhei um perfume do Bruno Camporra, quando eu ainda escrevia para o site, para o blog Perfume da Rosa Negra. Foi Sim. quando eu comecei a trabalhar com perfumaria. E era um de musk, que tem uma Ah, tampa rosa, eu sim. não sei o nome. E eu achei aquele perfume muito interessante, porque ele realmente ele traduz musk de uma forma Sim, natural, muito leve, muito sim. macia, Eu o que é diferente dos estou a musks fugir porque o tradicionais. frasco está aqui ao lado. Você está com ele aí ao lado? Só é este. Eles mudaram o frasco agora. O Ah, frasco que agora é este. lindo! Ele não era assim. Ele não era assim. Não. Este é Não. o frasco É o primeiro perfume do Eau de Parfum. O primeiro perfume do Bruno que eu fiz resenha. Sim, muito bom. Muito Eu bom. gosto muito desse perfume. É o Muito, melhor muito. musk do mundo para mim. Não existe melhor. Não Eu existe. gosto muito do Black Musk da Montale também, assim, o Musk Musk.
e gosto do Musk Have a Gay. Sim. Sim, que para mim já é um Musk, já é, já nem se... Eu acho que o Musk Ravageur é daqueles perfumes que podiam não ser podia nem ter Musk no nome, porque aquilo é muito mais, aquilo tem tudo, tem tanta coisa lá dentro. E para mim, na minha pele, exala muito a violeta e a íris, é muito atalcado na minha pele. Mas se calhar na tua poderá ser diferente, por exemplo. É. Temos seguidores aqui, ó, que estão assistindo a live, que tem o seu perfume. Ah, Wellington e Joana. Sim. Tenho aqui Scent of Fail, nunca senti nada igual. Fui eu que enviei, foi daqueles que chegaram. Já não sei. Eu não sei, eles compraram e eles têm o seu perfume. Que bom, que bom. Eles ainda existe um... Jezebel, que eu sei que lembro. Aquele tá briefing aqui. Que você me contou, né? Gente, esse é o Jungle Jezebel. É uma criação do Miguel para uma casa de perfumaria da Europa. É, Sarah Baker. Limitada, né, Miguel? Tu já cheiraste este? Não, você não. Você não viu onde chegou. Mas é... Ah, pá. É porque este tem a tua cara. Tem a tua cara. Não, quer dizer, é louro, mas tem a tua cara. Eu estava louro alguns dias atrás, né? Como é que tu disseste um dia perfume de dedo? Piranha. Dedo no cu e gritaria. E gritaria. Este é. Esse perfume dedo no cu e gritaria. Dedo no cu e gritaria. Este perfume foi mesmo feito. Eu nem sei explicar. Porque eu, quando criei este perfume, eu tinha na minha mente duas coisas. Primeiro, ele foi uma homenagem à Divine, que era uma drag queen e atriz, que já faleceu e que era muito, muito famosa e que não era conhecida pela sua elegância, mas sim qual pelo dela, contrário. Qual a Divine. A Divine, tá. Divine. E portanto, eu, neste perfume, eu quis incluir tudo aquilo que é baixo nível, mas com referências de alta cultura, como é que eu ia te explicar? Imagina o Poison de Dior e perfumes desse género que são super opulentos, super ricos. Para mim, Poison, para mim é o melhor, um dos melhores perfumes que alguma vez a humanidade criou. No entanto, existe aquele lado agressivo e de baixaria, talvez, não sei explicar. De consegue, é uma opulência de putaria, pronto. O quê? Eu gostaria desse perfume? Ah, claro. E este aqui, é o Jungle Jezebel, é um pouco seguir essa onda, porque tem, por exemplo, o coração é todo feito de tuberosa, rosa, jasmim. Nossa, muito opulento. Eu amo. Sim, mas ao nível muito intenso, como o Poison, como o Fracas, é um buquê floral branco muito, muito exagerado. Que depois tá. É uma vibe do Carolina Herrera tradicional também? Sim, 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 sim. Que depois, sim, que é contrastado no topo e na base. No topo tem banana, chiclete de banana, uvas, frutas, pronto. Portanto, o topo é um topo gourmand, porque faz lembrar o chiclete, aquela, e aquele lado barato, não é? Até da chiclete. Depois tem toda a opulência das flores brancas e o fundo é super animálico, super porco, sujo, com uma overdose de civeta e depois tem baunilha e sândalo e fava tonka. Portanto, é super, super sexualizado, é muito sujo mesmo. Mas, portanto, tem lá divertido no topo, rico no meio, porco no fundo. Que maravilha. É o que termina, né? A gente começa divertida, depois opulenta, depois bem suja. Se tudo correr bem, sim. Se tudo correr bem, sim. Não falaremos mais sobre bananas hoje, tá bem? Mas eu uso muito a banana. Também em perfumaria. Eu percebo que você usa bastante banana na perfumaria, nas suas criações. E por que sim. Você usa banana?
A primeira vez que eu usei banana foi no Jungle Jezebel. Sim. E depois eu comecei a entender que a banana, quando eu uso, banana é uma molécula que se chama acetato isoamilo. Sim. E essa molécula interage com as outras moléculas e com as outras matérias de formas diferentes, consoante a composição. No Jungle Jezebel, ela cria o chiclete de banana. Mas, noutras criações que eu tenho, por exemplo, eu tenho um chipre que fiz, muito clássico, que ainda não foi editado, fiz para mim, em que eu coloquei uma overdose de banana e se tu cheirares, tu não consegues dizer que tem banana, mas tem imensa banana. Então, a banana Imensa serve, banana. pode servir para trazer um lado pop, e pode cheirar a banana, mas pode transformar as outras notas e dar-lhe um lado tropical sem tu perceberes qual é que é exatamente a fruta. Portanto, a Sem ser o coco, banana, graças, né? o coco também é um pouco assim, mas o coco é menos versátil. Então, é Eu isso que eu gosto. estou dizendo. Consegue trazer um acorde tropical sem ser necessariamente coco. Que eu já Exato, acho óbvio para cada pessoa. sim, até porque o coco consegue ser pesado e enjoativo e doce, a banana é menos, e a banana consegue ser mais versátil, portanto, bananas versáteis é aquilo que, no fundo, eu gosto de usar em perfumaria. Dos bananas versáteis, né? Bananas versáteis são legais. Isso me faz lembrar uma frase de Carlota Joaquina, quando ela estava vindo para o Brasil, que ela dizia assim: até as frutas aqui tem, se parecem, fálicas. Exato. Quando ela foi comer uma banana, ela citou isso, que até as frutas Okay. pareciam fálicas no Brasil, que tudo era muito fálico. Sim. É, uma pergunta de uma seguidora aqui, falando sobre a questão do Jungle Elephant, da Kenzo, que ela Sim. também considera um gourmand não óbvio, e ela queria saber a nossa opinião sobre o Kenzo Jungle Elephant. É engraçado porque o Kenzo Jungle Elephant é outra referência enorme para mim. E Amo eu Kenzo. também, sim. E é engraçado que eu penso que todos os artistas e todos os perfumistas, por consequência, ou, não sei, ou pelo menos eu estou sempre. Eu tenho um conjunto de referências, 10 perfumes, por exemplo. Em que eu, quando estou a fazer os meus perfumes, eu estou sempre a olhar para eles como inspiração. O Kenzo Elephant é um deles, o Poison é um deles, o Bondi, o Fracas, o Miss Dior, o primeiro, o original. Meus favoritos. Sim. O Kenzo Elephant, para mim, é. Sim, é um gourmand, porque no fundo aquilo tem ali uma fruta, que é a manga. E a Sim. manga é também uma fruta que tem o seu lado ácido, tem um lado doce, mas tem um lado lactónico, tem um lado quase especiado. É uma fruta resinoso, eu adoro o lado verde e resinoso da manga. É uma fruta que é quase um perfume. E depois, Sim. o que o Kenzo Elephant faz é adicionar ainda o cardamomo, cominho, depois tem um lado amadeirado e ambarado oriental extremamente forte. Aquilo é uma sinfonia enorme. E eu admiro É, imenso. eu não sei qual o acesso de mangas que vocês têm aí na Europa. Às vezes que eu fui, era bem complicado ter acesso a frutas tropicais. Mas aqui no Brasil a gente tem uma gama infinita de mangas Ah. que nem todas têm o mesmo cheiro. Então a Ah, gente ok. tem manga rosa, a gente tem manga tome, a gente tem manga espada, a gente tem manga de vários tipos. E cada uma dessas mangas tem um cheiro específico. Ok. Pois aquela que eu conheço, que deve ser só uma, eu não sei qual é que é exatamente a variedade, eu consigo detectar sempre um lado de resina muito forte. Qual a cor dela? Ela é laranja, laranja amarelo. É a manga Tommy que você conhece. E é isso que eu gosto, quanto mais resina aquele lado, parece quase, não sei, fica qualquer coisa na boca que não é só doce. E Não, é esse lado. ela fica levemente adstringente na boca. Sim, eu gosto disso, sim. É, Mas ela é manga, doce. eu não é um Ela fruto que eu gosto de comer, eu gosto de cheirar só. é doce. Ela é doce e ela tem um toque levemente adstringente. É uma coisa meio Sim, resinosa, é, sabe? sim. É, assim,
Eu gosto muito do Kenzo Elefante, como você. Eu acho que nossas coleções são muito parecidas, na verdade. Até os personagens que eu acho que você não gosta muito. Acho que nossas coleções são bem parecidas. Sim. São. Gostamos dos dois de perfumes animálicos, Chipre, opulentos. Sim. Olha aí a pergunta aí da Gelnish. Fan Your Flames, a Nishan, vai ser um dos próximos perfumes da Nishan que vamos começar com o trabalho dele no Brasil. Qual é o seu ponto de vista sobre ele, Miguel? E qual da casa mais agrada? Eu tenho Fan Your Flames na minha coleção, tenho. E eu gosto muito do Africa Oliphant, também, muito, muito animal. E Fan Your Flames é dos melhores da Nishan. Mas o melhor da Nishan é este. Foi o que eu fiz. Esse aí. Então, a gente queria muito que o Brasil fosse brindado com uma criação sua. A gente pode conversar depois. Pois sobre... Sim. Então, mas se vocês vão ter a linha da Nishan, é só incluir este que se chama o Nutamam. É só incluir no vosso pedido. nós gostaríamos de ter a possibilidade de sermos brindados com a sua linha sendo vendida no Brasil, por exemplo. Ah, então, mas a minha própria linha, Miguel Matos Perfumes. Ah, Sim. então, eu para já eu tomei uma decisão. Por enquanto, eu tenho imensas lojas e revendedores em vários países a quererem ter a minha marca. No entanto, eu sou horrível, em negócio, em fazer negócios. E eu quero investir para já na criatividade e fazer a minha, criar fórmulas, criar composições, etc. E eu sei, porque já tive um negócio anteriormente, que no momento em que eu investir na distribuição internacional dos meus perfumes, eu vou passar a lidar com faturação, com distribuição, com envios, etc. E isso vai sobrepor à minha criatividade. Então, por agora, eu não me sinto preparado para fazer isso. E provavelmente precisarei de um sócio no futuro para fazer isso. Por enquanto, eu só quero vender através do meu website, porque assim também tenho acesso aos meus clientes diretamente, sei quem compra, posso falar com eles, posso esclarecer dúvidas, responder, satisfazer pedidos, tudo pessoalmente. E eu acho que a maior parte das pessoas vão achar que eu sou maluco por fazer isso, mas por enquanto quero ser pequenino mesmo. No futuro, talvez, mas por agora eu não distribuo os meus perfumes, só tenho um revendedor na Roménia. Porque experimentei uma vez e correu bem, mas não quero fazer mais por agora. Por agora, não. Portanto, não é Então, nenhuma razão específica, é simplesmente uma questão de dimensão do meu trabalho. Eu não tenho capacidade de responder a esses pedidos para lojas e etc. entendi. Então, você não pretende assim nem colaborar com a fragrância by Miguel Matos? Ah, isso sim, isso sim. Imagina, vocês. Isso aí, bem, já estou aqui a fazer-me convidado. Se vocês quiserem ter uma fragrância feita por mim, ah, sim, já imediatamente, claro que sim. Adoraríamos. Claro, ou seja, ter a minha própria marca e exportar, não me sinto preparado. Mas o que eu tenho feito, então, tenho criado perfumes para marcas inglesas, até uma marca grega, que tem agora Manos Gerakinis, que tem um perfume Essa eu não meu. conheço, essa marca. Este perfume saiu há um mês. Chama-se Omen. É Manos Gerakini, da marca grega. Temos também a Calage, que é uma marca romena. Estou curiosíssimo pelo Transilvânia. Transilvânia está aqui. Eu vou pedir para eles te enviarem. Não sei, eu também só tenho este frasco. Não sei se eles conseguirão. Vamos, acho que sim. Há alguém que conseguiu. Acho que o Cassiano conseguiu receber qualquer coisa. Ah, ele conseguiu receber o Jungle Jezebel. Lá está, às Eu vezes há. preciso do seu Jungle Jezebel, mas eu quero conselhos. Mas eu não. Ah, sim. Eu quero Eu não sei, conselhos. às vezes no Brasil dá, outras vezes não dá, não entendo. Então, agora você tem que ir enviando para o meu endereço de São Paulo para ver o que acontece. Olha aí, a Gelnish dizendo que o perfume já está a caminho do Brasil. Ok. Mas depois. Mas. Se vocês quiserem que eu faça um perfume para vocês, isso era um super orgulho, porque eu adorava ter um perfume meu no Brasil, era ótimo. No Brasil, numa marca brasileira, atenção.
Já vamos começar a trabalhar nesse projeto, então preciso conversar com você um pouco mais, para a gente começar essa co-criação juntos. Era ótimo, sim. Ah, ainda por cima, sendo tu o diretor criativo. É, nós dois? Meu Deus! Brasil. Ai, o Brasil que se prepara, porque um perfume com direção criativa. Um perfume incrível. Entre tu e eu, meu Deus, era a loucura. Eu também então, quero participar dessa criação, nessa direção criativa. Vamos embora. Olha aqui. Olha aqui. Também quero participar nessa, hein? Vamos fazer. Perfumes assinados por Miguel Matos. E a gente trabalha toda a parte comercial aqui. Ai, a gente conversa em particular. Vamos trabalhar nisso. Realmente, então, ano que vem vai lançar perfumes, né? E seria uma grande honra para nós ter alguma ou algumas fragrâncias assinadas por Miguel Matos. Ai, vamos fazer uma coleção. Perfeito. Eu também gosto de perfumes bem opulentos, tá? Show, mas é do jeito que a gente gosta. Tá bom. Ah, então depois vamos deixar esta pandemia acabar e temos que fazer um lançamento comigo aí também. Pronto. Exato, você vai adorar conhecer aqui a nossa cidade, São Paulo. A nossa loja é incrível, é muito gostosa. Não. São Paulo não está preparado para Ítalo e Miguel juntos, não dá. Ai, meu Deus do céu! Bom, então temos tempo para nos preparar. Criar um ministério para isso. Gente, desculpa invadir, só que eu queria fazer essa gracinha. Claro. Deixa vocês de volta. Mas essa também é uma das pessoas, a Karine. Ela faz a direção criativa também da Gelnisch. Ela é proprietária e faz a direção criativa. Sim. E eu faço junto com ela essa questão de curadoria, relações públicas da Gelnisch. Sim. Nós gostaríamos muito realmente de ter uma fragrância ou fragrâncias assinadas por Miguel Matos aqui no Brasil, tá? Então é um projeto para a gente conversar depois da live, óbvio. Sim. Nossa, a gente está conversando tanto, já temos 48 minutos de live, parece que tem 5. Realmente. Ai, meu querido. Então, a gente falou já sobre como é trabalhar no Fragrântica, sobre perfumaria clássica, sobre Miguel Matos. E agora sim, Miguel, eu gostaria de entender um pouco mais como você percebe o público consumidor brasileiro de fragrâncias. Qual a visão europeia sobre como nós consumimos fragrâncias ou como as marcas passam para vocês que o brasileiro consome, o hábito de consumo do brasileiro de fragrâncias? É assim, eu acho que a maior parte dos europeus não tem noção realmente do mercado brasileiro. Eu sei que o mercado brasileiro é um dos maiores mercados mundiais de perfumaria, é um dos mais importantes, aliás, cada vez mais, porque com a Natura a adquirir marcas como a Avon, e outras marcas, e muitas outras, portanto, estão-se a formar conglomerados enormes que pertencem neste momento ao Brasil. Portanto, qualquer dia eu acredito que o Brasil seja a maior potência mundial de perfumaria. Depois, ainda temos o consumidor brasileiro que consome perfume como se fosse água. É essa a ideia que eu tenho, que não só existe uma grande apetência, como um volume de vendas e de consumo muito grande por parte do público brasileiro. Depois, existe uma apetência por coisas novas, creio, e eu, por exemplo, quando estou sempre atento aos teus lives e às tuas stories e da minha amiga Helena Augusto, etc., e percebo que há sempre muita coisa a acontecer, muita coisa. E eu, parece que é um mundo muito particular, que eu tenho muita pena de estar longe, porque dá-me ideia que se eu estivesse no Brasil e era a loucura, porque realmente os lançamentos não param. Quando você vier ao Brasil para o lançamento do seu perfume aqui para a gente,
você vai perceber que é uma loucura, porque a gente tem uma ebulição de cheiros em todos sim. os lugares. Ah, sim. Aqui no Brasil são perfumadas, o mercado é perfumado, porque tem as especiarias, tem a questão das frutas que cheiram forte, como goiaba, sim. manga, jaca. A gente tem também a graviola, a gente tem cajá, cajarana, umbucajá. A gente tem muitas frutas diferentes que vocês possivelmente não conhecem aí na Europa. Não. Possivelmente vocês não conhecem, na verdade. Sim. E essas frutas, elas já têm um cheiro próprio, então tudo tem cheiro aqui no Brasil. Sim. E eu acho muito incoerente pessoas falarem, pessoas que são sumidades em perfumaria, dizerem que o brasileiro não está preparado para esse ou para aquele tipo de perfume. Na verdade, o brasileiro ele está preparado para perfumes que os desafiem. O brasileiro sim. não gosta de perfumaria, óbvio. Sim. E há outro mal entendido. E principalmente em perfumaria francesa, quando eu vejo marcas que querem prestar tributo ao Brasil ou pensar num país tropical, e o que é que eles fazem? Cheiro de fruta tropical. Isso é o cheiro do mercado. E quando querem fazer uma coisa chique, queiram associar ao Brasil, é coco, é caipirinha, etc. Eu acredito que um brasileiro não quer cheirar a coco, e não quer cheirar a caipirinha, e não quer cheirar a frutas do mercado. Estou certo ou estou errado? Olha, agora perdi o Ítalo. Ai, está de volta. Ai. Karine, não te ouço. Desculpa, Miguel, é que eu tinha mutado o meu microfone. Ítalo deu uma saidinha, acho que ele caiu, mas ele já deve estar retornando, okay, né? Okay. Então, mas pode continuar falando que aqui que sim. eu sou interlocutora claro. Com você, enquanto ele não volta. Claro. Eu acho que o público brasileiro precisava, ou seja, não precisa de nada, porque o público brasileiro tem tudo e mais alguma coisa com tantas marcas que há no Brasil, e são lançamentos atrás de lançamento, é impossível quase uma pessoa manter-se atualizada. Olá! Mas eu acho que é errado tentar fazer um perfume para um público brasileiro e esse perfume ser o perfume do cheiro do mercado com as frutas, com as mangas e com a caipirinha, etc. Não, eu acredito que o público brasileiro quer algo mais refinado. É esse aquilo que o público brasileiro quer. Sim. Algo mais... Sim, não achas? Tanto é que a linha Ecos da Natura, a linha Ecos, que é a linha mais fresca, sim. mais, né, é uma das linhas que menos vende. Pois, sim. Aí quando você lança um essencial Mirra, um essencial Oud, pois, esses vendem muito bem. Porque o eu, de, eu, é curioso. Eu desses, sabe? Eu tenho um que é o mate. Sim, mate verde. Mate verde, gosto. E tenho Pripioca, que é maravilhoso. Agora, eu só quero é cheirar a Pripioca mesmo pura. Eu não tenho esse, tenho um que é... Esse deve ser maravilhoso. Eu tenho um que é um frasco muito grande de plástico. Aqui, tá? Ah, eu tenho um que é um frasco grande de plástico, que é uma água Pripioca. Água de colônia, água de banho. Sim, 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 sim. Esse daqui e é cheiro. O Salma. Ele é feito por safras, pela Natura. Sim, ah, e sim, esse daqui sim. Eu vou dar para o seu amigo levar para você. Uau. É que deve ser, lá está, eu quando descobrir esses materiais com a Pripioca e o... Há um que é o Breu Branco, acho eu, O também tenho branco esse... é a mirra brasileira, assim como ah. o Xorak também, que o Xorak nasce aqui também. Sim. O Breu Branco, ele é uma resina de uma árvore amazônica que ele perfuma a floresta, ele deixa a floresta sim. perfumada, naturalmente. E é isso que me interessa no lado exótico do Brasil. Não é fruta tanto, mas é mais isso. Por exemplo, um dos meus ingredientes favoritos é a copaíba. Adoro copaíba e é um ingrediente interessantíssimo para trabalhar em perfumaria. Muito Ele tem interessante uma mesmo. Profundidade e uma leveza ao mesmo tempo, né? Ele tem uma madeira profunda, mas é uma madeira leve. Ela não chega a ser uma madeira tão macia quanto o sândalo, mas ela tem acordes sim. picantes e fumarentos que lembram exato. Oud, mas não são Oud. Sim. Até tem um pouco de baunilha, tem um pouco de especiaria, mas tudo numa forma muito subtil e equilibrada, porque funciona do topo até à base. É muito interessante. Eu costumo utilizar a copaíba quando tenho um perfume quase terminado e eu uso a copaíba para arredondar tudo.
e tornar e limar todas as arestas da Copa IBA. É um material mágico, mágico mesmo. Mágico. A gente tem também aqui o Kumaru, né, que é nosso, a Sim. nossa baunilha. A gente tem muitas pimentas diferenciadas, Sim. assim. Tem cheiros diferentes, talvez você goste. Eu acho que vai ser uma viagem olfativa você vir ao Brasil e conhecer Sim. a gente. Não só no lançamento, mas vir mesmo, mostrar que... Sim, vamos fazer... Então, podemos fazer um documentário. Podemos fazer um documentário, os dois, a descobrir essas coisas. Você vai descobrir tudo isso de uma forma muito tranquila e rindo comigo, né? Uma louca, né? Do ar louco. Vamos ler um pouco sobre isso aqui, esse comentário. Foi a linha que eu enviei para você. O David Júlio está perguntando, ó. A linha Match of Sense da In The Box é nicho? A Pocket Parfum é nicho? Qual nicho barato do Brasil hoje em dia, no caso de marcas? Eu lhe passei o briefing, eu acho que você deve ter lido o briefing da Match of Sense. Sim, sim. Entendeu? E, na verdade, a linha Match of Senses ainda não é a linha de nicho da In The Box. Sim. A linha Match of Senses da In The Box é a criação própria da In The Box. A linha de nicho é uma linha que abre possibilidade artística para a expressão do perfumista, do criador. E as okay. pessoas aqui no Brasil não entendem. Aí tem essa tal dessa marca aí que chama Pocket Parfum, que é um lixo, na verdade, a marca é muito ruim, é que ela faz reproduções de perfumes, ela faz contratipos, né? Ah, isso existe muito no Brasil também. Exato, sim. E eles têm vendido como nicho, isso não é nicho, isso é contratipo, não tem nada a ver com... Eu, nicho brasileiro, eu conheço Condé. O nicho brasileiro que nós temos de verdade é Condé, né? E a Sapi, há uma que eu não Sapi conheço, Dai. Mas eu, sim, e há uma outra que sim, é... Amber Fig, exatamente, sim. Ó, Sapientai Niche. Sim. Amber Fig aqui, ó. Vocês têm isso tudo, sim. Exatamente. Que eu nunca cheirei nenhuma, mas é essa a referência que eu tenho. Esse da Amber Fig, ele é um cacau não óbvio. Ele é um cacau 100%. Ele cheira sim. a cacau, ele não cheira a chocolate. Sim. Ele tem íris, muita íris e couro. Uhum. Sim. Essa concentração é parfum, o líquido é bem... Sim, estou vendo, sim, sim, sim. Eu gosto muito de usar frutas, muito, muito, muito. Por exemplo, essa é o quê? Essa é a Sapienta? Não. É a Charme Essência. Ah, sim, também já... Não sei, são bons? Não, esse já vi esse frasco. Sim, de sim. rosa você vai adorar. Ok. É uma rosa muito profunda, muito intensa, muito maravilhosa. Oh, tu conheces o perfume lá no Ido Paco Rabanne, não é? Conheces? Sim, claro. Para mim é uma referência, claro, claro. Para mim é uma referência, é outro perfume de referência de rosa, para mim é o Lá no Ido. Eu vi que você descobriu recentemente um perfume que eu adoro. Qual? Rose Cardin de Pierre Cardin. Ah! tá aqui. Rose Cardin, eu li a sua matéria sobre ele, seu artigo. Sim. Eu disse que o Miguel conheceu um perfume que eu amava nos anos 90. E que tão bom. No mercado brasileiro, eu não tenho acesso a esse perfume. Eu não tenho na coleção ele. Mas eu amo esse perfume porque minha mãe utilizou muito tempo o Rose Cardin. Sim, é um chipre de rosa clássico, super incrível, clássico. Incrível. Super bom. Incrível. Muito bom. Eu gosto muito do frasco também. Frasco este é o porque... Este é o pequeno, agora tenho que arranjar um grande só pelo lado escultural do frasco, eu adoro. Sim. O frasco é uma obra de arte. Mas é assim, dentro da onda do La Perla, clássico do... Às vezes faz lembrar um pouco até o Coriandre, o Aromatic Elixir, coisas desse género, se bem que é menos aromático, sim. Pois então. A gente tem aqui no Brasil esse medo das marcas de lançarem coisas ousadas. O Boticário ele tem muito medo de ousar. A Natura tem muito sim. medo de ousar. A Mahogany ousa um pouco mais. Nós aqui temos muito Boticário, desde há quê? 30 anos que temos o Boticário. Mas eu nunca me apaixono por perfumes do Boticário. Tirando... Eu, quando era adolescente, usei imenso a Essence Tés. Ainda continuo a achar que é melhor do que o CK One. Mais interessante que o CK One. Sim.
Há o Stiletto, que também é bom. Aqua Fresca é um clássico que a minha mãe adora, por exemplo. Agora, dos novos, não há nada que. Há um Chipre relativamente novo, do Boticário, que eu gostei muito. Um Chipre de rosa. Crazy Choice. Não, aí havia um nos anos 90 que acho que era o Crazy Feelings. Crazy Feelings era maravilhoso. Crazy Feelings Ah, era profundo. O Crazy Feelings era uma rosa fumarenta, uma rosa queimando, uma rosa oxidada. sim, Ah, que muito vontade de latir. bom, muito bom mesmo. Sim. Então, assim, as marcas brasileiras subestimam o poder olfativo do brasileiro, e as marcas internacionais lançam coisas que o brasileiro gosta, mas são comuns. E as coisas que o Sim. brasileiro gosta não são comuns, não temos acesso. Então, Sim. é uma via complicada de É, se é. entender. Mas também, eu acredito que o futuro das marcas que pertencem à Natura é todas elas estarem disponíveis na Europa um dia. Portanto, Sim. isto depois tudo vai mudar. Acredito que vai se entrosar cada vez mais isso tudo. Mas você vai receber de presente esse perfume, tá? Eu vou ligar, vou mandar para você. Ok. Eu já falar com esse meu Ah, amigo. o Vou pôr em Jefferson tem uma contato. pergunta para você aí, ó. Qual a minha opinião sobre o Anny da Nishan? Da O Michelle. Anny da Nishan foi um fenómeno. Saiu exatamente, foi lançado no mesmo dia que o meu no Tamam. Só que é uma baunilha muito, muito, como é um oriental de baunilha muito fácil de gostar. É muito, não tem assim propriamente uma grande inovação e portanto é muito fácil uma pessoa se relacionar, se de perceber, é um perfume de gostar automaticamente, pronto. E foi feito pela Cécile d'Aroquian, que é uma ótima perfumista. Não tenho assim muito mais a dizer. Eu e a baunilha não nos relacionamos muito bem. Portanto, apesar de eu gostar, não consigo usar muitas baunilhas, não há assim grandes perfumes de baunilha que eu gosto muito. Tem uma seguidora me perguntando o que eu acho dos perfumes da Montale, do Pierre Ah. Montale. Eu amo. Eu tenho 12 Montales aqui na coleção. Não sei se dá para ver aqui. E eu tenho também Mancera, que é do Pierre Sim, Montale também. sim, Então, sim, sim. eu acho que a Montale, ela tem uma forma de trabalhar próxima do que eu gosto. Não sei se você vai concordar comigo. Mas a Montale, ela consegue sair da casinha da perfumaria típica europeia. E Sim. ela entra numa casinha que fica entre a perfumaria de nicho e a perfumaria árabe. Ela não se Sim. define entre nicho e árabe. Sim. E isso é muito interessante para mim, porque Sim. o oud e a forma como eles trabalham a nota de oud em várias criações deixa esses perfumes com uma profundidade diferenciada do que as pessoas estão acostumadas. Então, assim, eu considero Montale uma das marcas que me agradam mais no quesito ousadia, audácia de usar um ingrediente que nem sempre é tão aceito Sim. dentro do universo da perfumaria, pelo cheiro ser muito singular, muito peculiar. Eu tenho óleo de oud aqui guardado aqui. Eu tenho vários atares de oud também. Então, assim, Sim. o oud é um tipo de nota que me agrada muito. Então, eu não tenho como falar mal de Montale, de Mancera, porque Sim. eu gosto das duas. E para mim, dentre essas marcas todas de nicho que nós temos hoje, a tirar aquela marca que você também criou perfumes, que é a Testament of London. Sim. Poucas marcas trabalham com um ingrediente bom, de qualidade, para oud. Então, acho que Montale e Mancera são Sim. referências de E a oud no Montal mercado. e a Mancera têm aquela característica de trabalhar o oud, mas não de uma forma árabe. Ou seja, pegam um ingrediente que é tipicamente árabe, mas com uma estrutura e ingredientes de um gosto mais europeu. E isso torna os perfumes mais fáceis de usar e mais facilmente compreensíveis e menos complicados Do que o para alguém Montale, como tu e eu, que não temos a cultura árabe, e portanto o oud para nós é uma coisa um pouco estranha ao princípio, por exemplo. mas Essa depois uma pessoa questão é, por exemplo, vicia. o Durate Sim. Alcalege, esse perfume que eu tenho aqui, ele é apenas oud e âmbar.
Então, sim, eu creio que vocês não teriam, assim, um afeto muito grande por esse perfume. Talvez você teria. Sim, mas sim, eu tenho aqui uma coleção enorme de perfumes só de Oud e adoro, adoro mesmo. Neste momento, eu acho que é estranho, mas depois de passar por uma fase em que eu usava quase só Oud e perfumes muito fortes, muito intensos e muito extravagantes, eu neste momento estou a usar coisas mais clássicas e a fazer coisas mais clássicas, só que a minha fama é o bad boy da perfumaria e, portanto, ninguém me pede para fazer um perfume suave e clássico, não. Toda a gente pede bombas, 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 bombas. Tem uma pergunta da Galniche para você. Em questão de rosas, o que o Nua de Roger Dove deixa de lição sobre o trabalho de um perfumista com rosas? Eu tenho a certeza que eu já cheirei esse perfume, que eu já os cheirei todos do Roger Dove, mas eu vou deixar muita gente chocada. Nunca fiquei arrebatado com nenhum perfume de Roger Dove, exceto o de Aguilev. De Aguilev, para mim, é do topo do que se pode fazer em perfumaria. Tudo o resto, não há nada que eu não goste, mas também não morro de amores pela marca. Mas há muita gente que me mataria se pudesse ao ouvir eu a dizer uma coisa destas. Mas para mim, Roger Dove é o de Aguilev. Eu acho também muito interessante, porque assim, as interpretações que o Roger faz de rosa, elas são muito emocionais, né? Eu diria que são mais emocionais. Diferente de um Leida Porter como Frédéric Mallet, né? São rosas literais. Eu acho que o Roger também, ele trabalha muito com rosas emocionais. Sim. Não sei se você compreende o que eu estou dizendo. Sim. Sabe? Então, eu a rosa... lá está, é um ingrediente, são poucas as rosas que eu uso, na verdade. Quando eu uso rosa, é um shipper de rosa com muito patchouli e musgo de carvalho. É um shipper de rosa. É o que nós gostamos, né? Sim, é o que nós gostamos. É um rosa. Sim, sim. Depois a rosa assim mais romântica ou doce ou emocional não me diz muito. Exceto quando falamos de Tea Rose Tea Rose é um, ai, como é que se chama a marca? Pronto, mas chama-se Tea Rose, é um clássico perfume de workshop. A Barra Malha é uma cantora brasileira que ela usa Tea Rose. Ok, pronto, é o Perfumers Workshop, é a marca. E Tea Rose, para mim, é outra referência, já não é um chipre, é uma rosa transparente, suculenta, muito realista, já não é um chipre nem nada disso, mas para mim é outra referência que eu gosto muito e acho imprescindível. É o perfume da Alba Ramalho, não sabia. É, a Alba Ramalho usa ele desde sempre. Bom gosto, ela, bom gosto. Ela tem essa vibe vegana, essa vibe... holística, sim, essa coisa meio mística, meio assim, meio macumbeira. E ela gosta muito do Tea Rose, ela usa muito. Ok, ótimo. Agora vamos para o próximo assunto, que a nossa live já tem uma hora, acredita? Pois é. O próximo assunto agora seria: quais as tendências de lançamentos para 2021? Olha, eu acho que... Eu sei que você sabe. Não, não, por acaso é que não sei. Porquê? Porque eu vou, o Fragrantica desloca-se sempre para as feiras internacionais de perfumaria de nicho, em Milão, em Florença e mesmo em Cannes, etc. E eu até poderia ter visto uma tendência a crescer o ano passado, nas feiras que foi o ano passado. O que é que acontece? Este ano não houve feiras nenhumas, o mundo transformou-se. E eu acredito que vem um gosto por perfumaria que nós não sabemos ainda qual é. Porque as pessoas, por exemplo, não, eu não sei, com esta loucura de termos que estar sempre a lavar as mãos, com o gel alcoólico, etc., duas coisas podem acontecer. Ou o cheiro a limpo e a lavado e a detergente é aquilo que as pessoas procuram, ou, por outro lado, as pessoas querem fugir desta alcoolização deste mundo desinfetado e querem os cheiros
mais intensos orientais ou... Eu não sei o que vai acontecer, é curioso, mas até agora o que eu via era a tendência seria perfumes menos complicados, mais fáceis de entender, mais comerciais, porque as marcas querem vender. E aquilo que eu vi o ano passado foi as marcas de nicho abandonarem uma tendência de nicho e quererem aproximar-se mais de um segmento mais baixo. Isto foi o que eu vi o ano passado. Se eu acho que é o caminho certo, não. Porque acho que uma pessoa, um consumidor inteligente, se vai pagar o preço de um perfume de nicho quando esse perfume de nicho tem a mesma qualidade ou perfil olfativo de um perfume que custa um terço desse preço, a pessoa deve estar louca para fazer isso, então. Não sei o que é que vai acontecer daqui em diante. Também vi um respeito maior pelas matérias-primas de alta qualidade naturais, por outro lado, e algumas marcas já não estão a tentar ser disruptivas ou escandalosas, mas sim respeitarem a integridade das matérias-primas de uma forma não antes vista. Eu não sei o que vai acontecer no futuro. Os verdes, os perfumes mais verdes, também acho que podem surgir com alguma regularidade, mais do que temos visto. Mas eu estou muito curioso para saber o que se está a fazer. Mas isso eu acho que nós só vamos ver em 2022, porque neste momento o que sair em 2021 foram todos os projetos fracassados que não puderam sair. Sim. Portanto, eu acho que a mudança vai ser gradual e imprevisível. Eu creio que se houverem lançamentos para 2021 que sejam reais lançamentos, Sim. eles serão perfumes mais alegres. Sim. Ah, sim, claro, claro. Isso Perfumes sim, alegres, perfumes que sim. deixem sensações Sim. de conforto, de carinho, Sim. de leveza, Sim. sabe? Pelo momento. Isso daí se deve muito ao efeito batom, né? Que é um efeito que Sim. Sim, também. de cosmético sofre, que as pessoas em momentos como esse, que nós estamos vivendo agora, Exato. elas procuram elevar sua autoestima e trazer bem-estar para si mesmas. Sim. Então, eu creio que 2021, projetos feitos em 2021, trarão, possivelmente, essa questão de fragrâncias de bem-estar, de leveza, de tranquilidade, sabe? E eu acho Eu que acho isso é o que que isso vai aí vai acontecer. acontecer. Eu acho que provavelmente isso é o que vai acontecer em todos os domínios da sociedade e da arte e do consumo, nos próximos anos. Porque assim, esse panorama em que vivemos é um panorama novo para todo mundo, pelo menos nesse século, né, e no século Sim. anterior. Não tivemos grandes problemas de saúde, mas agora nesse momento, e pelo fato de Sim. conhecermos o comportamento do vírus, de como ele é, o que ele faz, eu acho que as pessoas elas precisam de perfumes que as deixem bem, que as Sim, façam bem, que as deixem alegres, que melhorem os humores. sim. Sim. E também alguma sensualidade, acredito que sim. Acredito que depois deste Sim. período de. Porque há uma. E acho que eu pessoalmente é o que eu sinto, a distância física e social a que nós somos obrigados faz-nos sentir falta do lado humano e animal que nós temos, não é? E eu acho Eu que isso pode também. creio que depois da pandemia, essa questão que a gente falou no início da live do Dedo no Cu e Gritaria, ela vai ser muito importante para a Sim, perfumaria, né? sim, sim, sim. Fragrâncias que tragam essa dedada, né? Para Sim. alavancar o desejo das pessoas por si mesmas, pelo fato de terem ficado tão distanciadas por tanto tempo. Sim. Talvez não de uma forma tão agressiva como, por exemplo, nos Sim. anos 80. Talvez de uma forma mais confortável, mas a sensualidade vai certamente ser uma das necessidades da perfumaria. Talvez indo mais para o lado mais cosmético, porque tem Sim. ao seu lado sensual, cheiro de pele, o musk. Essas coisas assim, sim. Então, Miguel, era sobre isso que nós tínhamos que falar. Eu espero que vocês
tenha gostado do convite. Ah, eu por mim, continuava aqui o dia todo. Eu também, faria uma live de 30 horas. Peraí, peraí, voltei. Voltei. Não, é porque no início da live começou, mas eu gostaria de pedir para o Miguel falar um pouco mais sobre a casa onde a casa de perfumaria dele, sobre como ele se inspira para criar os perfumes dele, né? Porque eu li os briefings dos perfumes lá no seu site e eu gostaria que você explicasse para nós. A gente entende que todo perfume ele é uma obra de arte porque ele é criado por um artista, mas eu gostaria que você explicasse com as suas palavras, né? Como que você pensa, como você arquiteta tudo isso, e falar um pouquinho mais sobre os seus perfumes da sua casa de perfumes, da sua marca. Ok. Então, a minha marca não é muito conceptualizada nem muito racional, porque aquilo que une a coleção sou eu. Portanto, eu não preciso de racionalizar uma coisa que já existe, que eu não preciso de inventar, eu já existo. E por isso é que a marca tem o meu nome. Cada perfume é um reflexo de alguma coisa que é importante para mim, ou que foi importante para mim, porque, por exemplo, também eu considero que ainda estou a aprender, eu sou um aprendiz da perfumaria ainda, e há coisas que se calhar eu fiz ou lancei há 2 ou 3 anos atrás e que hoje em dia já penso, já consigo fazer melhor. Pronto. No entanto, cada perfume da minha marca reflete as minhas referências da perfumaria, algo que eu preciso e não encontro no mercado, uma história que eu quero contar, uma paisagem que eu quero transmitir em perfumaria, ou um reflexo da minha vida, de algo que eu sinto. Portanto, pode parecer egocêntrico, mas na verdade tenho direito a isso, porque a marca é minha, eu faço o que eu quero. Tudo anda à volta dessas minhas referências e, claro, também de homenagem àquilo que foi feito no passado. Eu, no meu trabalho, e nomeadamente na minha marca, eu tenho sempre um lado de tributo e de homenagem à perfumaria clássica, que é, no fundo, a minha referência mais básica, é a perfumaria clássica francesa. Portanto, a ler junto com a Karine o briefing de sua marca e a gente achou muito interessante o conceito do Scent of Fire. Ah, sim. E assim, quando a gente conversou sobre o perfume, eu disse assim, o cheiro do fracasso, ele sim. É um cheiro. Ele é um cheiro de uma criação que você não gostou naquele momento, sim. Mas que você juntou ela com outra coisa e ela acaba dando certo. Qual o cheiro do Scent of Fire? Então, já fiz 3 e não vou fazer mais. Quer dizer, eu estou sempre a fazê-los, mas não vou comercializar mais. Foi uma brincadeira. Eu quero essa brincadeira, tá? Eu quero essa brincadeira para mim. Tá bem, então vou já reservar o último, que é o que eu tenho ainda. Alguns vou já... Está já guardado aqui um para ti. Eu acho que tenho aqui um algures aqui em casa e já fica com o teu nome. Aquilo... O que acontece é que no meu laboratório eu não tenho canalização e, portanto, tudo aquilo que dá errado, tudo aquilo que não presta ou que eu não fico contente, vai para dentro de uma garrafa muito grande. E o que acontece é que nós, quando estamos a fazer um perfume, são mais as vezes que erramos do que as vezes que acertamos. Portanto, há um grande desperdício e é por isso que fazer um perfume é uma atividade dispendiosa, muito cara, porque há muita coisa que vai para o lixo. E eu fui juntando todos os erros, todos os fracassos numa garrafa. E porquê que eles se harmonizam todos no fim? Porque, no fundo, aquilo foi uma tentativa de criar uma coisa. E aquilo são as tentativas que estão todas relacionadas umas com as outras. Portanto, não há nada ali que seja muito contraditório. No fim, o fim não é uma coisa premeditada, porque tudo misturado não é um trabalho que eu possa
dizer que fui eu que criei, quase foi o fruto do acaso, mas no entanto tem ali uma linha qualquer de coerência dentro do perfume. E foi para mim, foi mais um objeto artístico, e uma provocação com sentido de humor ao juntar todos os fracassos e chamar-lhe um perfume e vendê-lo como Scent of Fail, ou seja, o cheiro do fracasso. E comunicar tal como é, eu não inventei, não tentei, não pretendo, não quis ter a pretensão de achar que aquilo era um perfume, aquilo é um conceito artístico, aquilo é, na verdade, todos os meus falhanços, todas as minhas frustrações que estão ali. E por acaso, há quem goste. Bom, eu também, se achasse que era horrível, não lançaria. Mas é mais o trabalho conceptual e de ideia. Eu também tenho alguns testes aqui que eu fiz para perfumes meus, enfim, brincando, né? E alguns são fracassos também, são Sim. fracassos, mas são fracassos cheirosos. Então eu acho que Sim. tem muito da sua frustração em não conseguir criar a fragrância que você queria naquele momento, mas Sim. que tudo junto é uma obra artística dadaísta. Sim. Sim. Exatamente, exatamente. E no fundo, muitas coisas que eu chamo fracasso não são más, não era aquilo, simplesmente não era o que eu queria fazer. Porque muitas pessoas têm vergonha de admitir o fracasso. Eu achei Ah, incrível você sim. admitir que tem um perfume que foram vários fracassos Sim, juntos. sim, Eu achei isso maravilhoso, porque o fracasso faz parte da criação. sim, sim. Sim. Aliás, eu acredito que uma parte essencial do trabalho de um perfumista é aceitar que se fracassa constantemente e conseguir lidar com isso. Tem uma pergunta do seguidor aqui, o Edberto. Ele está perguntando um pouco mais sobre a questão das notas da flora brasileira que você utiliza. Bom, eu utilizo alguns cítricos brasileiros, é verdade, e Sim. utilizo Copaíba muito. Não o faço com esse objetivo de me referir ao Brasil, porque nem sequer me sinto com essa autoridade, porque eu, não conhecendo bem o Brasil, acharia estranho estar a falar sobre o Brasil não conhecendo bem. Mas sim, utilizo muito pouca coisa, porque também não tenho muito acesso à matéria-prima diretamente vinda do Brasil, mas era algo que eu adoraria trabalhar, claro que sim. Eu tenho outra pergunta sobre um perfume seu, que é o Brunt Flower e o Miracle Sim. Roses. Eu queria mostrar a minha Sim. esposa, que ela veio aqui trazer um suquinho para mim. Olá. Mas enfim, está na sala assistindo o que ele tá? Jornal. Jornal, esposa. Tudo bem. Imagina, né? Imagina se eu, uma piranha como sou, ia ter apenas uma pessoa na minha vida, né? Tchau, amor. Ah, pergunta: A Miracle of Roses e Burnt Flower. O Burnt Flower é uma tuberosa. Que eu modifiquei com notas esfumaçadas de, por exemplo, o cedro da China, que cheira um pouco a borracha queimada, o cad, que cheira quase a churrasco. Há um material que é o carvacrol, que cheira, tem um cheiro esfumaçado quase Eu eletrónico. conheço o Cavercol. Sim, e então eu fiz uma mistura de várias notas esfumaçadas com perfis olfativos diferentes e associei a uma tuberosa que é, por natureza, aquela flor que nós conhecemos pelo seu lado erótico, carnal, sensual, opulento. Pelo E cheiro então de o resultado. argila que ela exala também, Sim. natura. E tem também um lado canforado, se quisermos, tem um lado verde. A tuberosa nós podemos distorcê-la de várias formas. E eu resolvi fazê-la de forma que ela se tornasse quase irreconhecível. Ah, e também tem um pouco de coco, para salientar o lado de coco que a própria tuberosa tem, o lado lactónico. Mas o que acontece no fim é uma tuberosa esfumaçada, que quase que não é uma flor. É preciso pensar para perceber a flor que lá está dentro. No fundo, é uma grande quantidade de tuberosa que eu uso nesse perfume. Mas é muito, muito, muito queimada. Então, é um Quanto, perfume que eu também gostaria, sim. provavelmente, quanto ao Miracle of Roses, ele é inspirado no milagre da Rainha
Santa Isabel, que é uma história, uma lenda portuguesa que faz parte da nossa cultura e é muito importante, de uma forma que toda a gente conhece mesmo, todas as gerações conhecem o milagre da Rainha Santa Isabel, que transformou rosas em pão, aliás, pão em rosas, transformou pão em rosas. Ela, portanto, foi há muitos séculos atrás, era uma rainha muito bondosa para com o seu povo e distribuía alimentos, comida pelos pobres, e o rei não gostava nada disso e proibiu-a, até que um dia encontrou-a e ela levava pão no seu vestido, dentro do vestido levava pão para dar ao seu povo, aos pobres, para alimentar os pobres, e ela foi surpreendida e ele perguntou-lhe: o que é que tu levas no regaço? E ela disse: são rosas, senhor. E neste momento abre o vestido e os pães todos que ela tinha se transformaram em rosas e as rosas caíram ao chão. Portanto, isso é um milagre que é inclusivamente reconhecido pela Igreja Católica. E eu acho esse milagre lindíssimo, é uma história muito bonita mesmo. E eu quis fazer uma rosa, quis fazer um perfume de rosas, inspirado nessa história. E então o perfume tem notas de rosa, de pão, de sândalo, ou seja, material eclesiástico, digamos, e associado à religião, como incenso, sândalo, a íris. Depois tem canela, tem notas lactónicas de leite, tem o pão, é o pão acabado de sair do forno, é as rosas. Portanto, é um floral amadeirado especiado, que no fundo é um perfume muito confortável, que traz uma sensação. As pessoas que o cheiraram, todas elas gostam de usar o perfume para dormir. E eu também gosto, porque é um perfume de conforto, de calma, tranquilidade. Miguel, eu estou encantado com o conceito das suas fragrâncias. Elas todas contam uma história. Encantadíssimo, encantadíssimo. E esse Miracle Flowers, ele me moveu. E tenho um que tu deves adorar, que é o Dorafilia, que é o fetiche sexual por couro, peles. que eu iria adorar. Também é um fetiche seu, porque é meu. Tem minha coleçãozinha de couro, ela fica. E portanto. Portanto, ele é um couro, assim, um couro muito clássico, o couro do cuir de Russi, assim, muito animálico, com aldeídos. Portanto, ele faz lembrar uma. Sex club ou não? O quê? Ele lembra sex clubs? Não. Não. Não, porque ele é muito clássico, aquele perfume de couro, que é bruto, mas depois tem os aldeídos e a mimosa e o lilás e essas flores que depois tornam tudo mais bonitinho. Então Portanto, ele é um couro encerado, um couro brilhante. Sim. Como os acessórios de couros que nós usamos, tipo o Exatamente. Mas depois, imagina, é isso tudo com Chanel número 5 por cima, pronto. Que maravilha! Que maravilha! Que Tudo maravilha! com fineza. Agora você falou sobre seus perfumes e você se vira, os brasileiros querem seus perfumes. Olha aí, ó. Estou a ver para o ano. Olha, eu tenho uma amiga, isto é importante. Eu tenho uma amiga vidente que há 3 anos me anda a dizer que vê no meu futuro uma viagem ao Brasil e uma temporada passada no Brasil a trabalhar. Eu E poderia tirar parte para você. cada vez que eu a vejo, ela pergunta-me: como é que estamos do Brasil? E eu: olha, nada. Eu já lhe perguntei: tens a certeza que não é Madeira, que está ali no meio do Atlântico, não é Ilha da Madeira? E ela: não, é Brasil. E eu: não Brasil, isso tenho. concretizou hoje, né? Você recebeu o Não convite. tenho planos de ir ao Brasil. E ela: mas eu vejo, continuo a ver o Brasil, eu vejo o Brasil. Eu não vejo, não estou a ver, infelizmente. Você já vê, agora você vê o Brasil, né? Agora posso começar a ver, não sei. Já começou, na verdade. O convite foi feito, você aceitou essa Eu criação. aceitei. Tem uma seguidora da França que ela queria cheirar seus perfumes, e ela disse que não encontra na França. Pois não, mas eu tenho no meu site. E para a França o envio é fácil. Olha ali. Portanto, no meu website, que é miguelmatosperfumes.shopk.it, tenho amostras para venda, sim. Então tem um discover set que as pessoas Sim, podem sim. sentir, né? E de Então. qualquer forma,
Quem quiser falar comigo é só adicionar-me no Instagram, Miguel Matos Perfumes. Ligação de. Façam as perguntas todas que quiserem. Às vezes eu posso demorar um dia ou dois a responder, mas eu respondo. E o TAR? Não. O que você tem a falar sobre o TAR? Sobre? TAR. O Ah, perfume. o TAR! Eu percebi dar. Que fala sobre dar, eu. TAR Dar. é a mesma coisa, a gente conversa em sigilo sobre isso. E depois é, bom, posso falar muito sobre dar, mas aqui não sei. O TAR tem a ver com com uma lembrança da adolescência e de infância. Nós chamamos Alcatrão, eu acho que no Brasil se diz aquilo que se coloca na estrada. Alcatrão de Alcatrão Alcatrão. também. A gente tem um conhaque aqui chamado São João da Barra, que é um conhaque de Alcatrão que eu adoro tomar, adoro ficar louca com ele. E Sério? eu tomo muito esse conhaque de Alcatrão, São João da Barra, com limão e mel. Mas o Alcatrão é aquilo que vocês colocam na estrada? Não, aquilo é asfalto. Sim, asfalto, asfalto. Portanto, Bicho. o TAR é uma fantasia que eu tenho com o asfalto, porque eu sempre adorei, sempre achei que o asfalto é um material lindo e gosto do cheiro. Mas eu quis inventar um cheiro de fantasia do asfalto, como se fosse mel, como se o asfalto fosse mel preto. E então, o perfume tem um lado doce de mel, de chocolate, mas é muito esfumaçado, é químico, tem aquele lado qualquer coisa quente derretendo, é um lado mesmo fantasioso do Alcatrão, do asfalto. Então ele é vinílico, poderíamos É dizer. Ele é vinílico, vinílico. tem um lado de tonka também, mas vai para o couro, para o fumo. Tem um toque frutado. Ah, e tem um ingrediente, tem um overdose que é alcaçuz. Tem uma overdose de alcaçuz. E daí o lado negro, porque o alcaçuz é mesmo aquele material negro que quando nós olhamos para ele, é como se fosse quase asfalto. Tem um E. comentário de uma seguidora aqui que eu achei muito engraçado. Ela disse assim: pronto, pegue meu dinheiro, cadê os perfumes, Miguel? Ó, o comentário Estou vendo, dela aí. Fabiana Abreu. Ah, mas eu acho muito interessante esse seu jeito de criar, porque assim, muitas pessoas desconsideram perfumes químicos, perfumes sintéticos, numa categoria de ruim, mas na Não. verdade não tem nada a ver com isso. Pode ser, pode não ser. Isso depende do que se Exato. faz com eles, sim. E eu acho que essa questão da sua amiga ter visto o Brasil e você nunca ter pensado no Brasil é porque o tarô funciona dessa forma, as coisas vêm quando a gente menos espera. É bem provável, sim. É. E nossa, todo mundo tá comentando aqui, live divina, quero falar mais, quero ouvir mais, quero. E a gente poderia falar sobre os nossos clássicos preferidos agora, para Ah, finalizar. sim. Então, eu estou a olhar, é o Poisson, claro, o Bon Dia, o Fracas, o Cabochard, que eu acho que no Brasil é muito famoso, não é? O Cabochard. Não muito entre os jovens eu tenho. Mas as senhoras que usaram Cabochard, elas usam até hoje. Que Sim, eram sim, sim. jovens antigamente. Cabochard foi o primeiro perfume de muitas mulheres no Brasil. Era um perfume que era dado como presente de 15 anos. Sim. Sim. E Então, acho que Cabochard era para mim é presente de mulher. dos melhores perfumes de sempre. Com E couro. depois adoro o Opium, adoro o Coro de Yves Saint Laurent, adoro sei lá, nem sei. Falaste do Carolina Herrera, o clássico, também gosto muito. Fracá. Fracas. Todas as tuberosas opulentas dos anos 80, adoro todas. O preto usa Havia Bossa um. Piede de Cacharel também. Gosto do Lulu, da Lulu Cacharel. também. O Eden. O Eden, aliás, há um perfume que é melhor do que o Eden. Qual? Adivinha, tens 3 segundos para adivinhar. Ai, melhor que o Eden. Índia Misteriosa da Mahogany. Ai, eu falei Exatamente. quando você pegou. Índia Misteriosa. Exatamente.
Adoro. É maravilhoso, né? Sim, sim. É porque o Eden eu sempre achei maravilhoso, mas há qualquer coisa no Eden que não funciona. E aqui está resolvido. Está completamente resolvido. Acho que é o cravo que funciona melhor no Índia Misteriosa do que o cravo que tem no Eden. Sim, sim. E depois em cravo também gosto muito do Spellbound, da Estée Lauder, que já não existe. Siete de Loe. Qual? Siete de Loe. Sim, mas aí já vamos para um lado amadeirado e tabaco já, já mais contemporâneo, sim, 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 sim. Eu não esqueci de sobre o seu veneno. O veneno, esse já não fui eu que criei, foi feito antes de eu me intitular perfumista. Quem o fez foi o Cristiano Carbonell, sob direção artística minha, e então foi um perfume que, revoltado que estava eu contra todas as regulamentações de ingredientes que não se podem usar, porque fazem mal, porque isto, porque aquilo, e toda a destruição da perfumaria clássica que tem sido feita em nome dessas regras, resolvi desafiar o Cristiano Carbonell, que é o meu mestre, a criar um perfume que use todas essas matérias que são proibidas, porque são cancerígenas, porque são alergénicas, porque são sensibilizantes, porque são disruptoras hormonais, e portanto o veneno tem tudo aquilo que é mau e cheira a tudo aquilo que é bom. Maravilha. E foi nomeado para o prémio Art and Olfaction Award o ano passado. Ah, e este ano eu fui nomeado. Aliás, não fui nomeado, eu ganhei. Você ganhou. Eu ganhei o prémio Art and Olfaction Award com este perfume Young Hearts, de Bruno Acampora. E isto foi realmente uma grande surpresa, eu não estava mesmo nada à espera. Eu gostaria muito ó, de estar ali no Brasil e Bruno Acampora, nossa, seria meu sonho. E houve uma marca brasileira que foi nomeada na mesma categoria, Ami. Ami, sim. Sim. Que ainda não cheirei. Assim, eu acho sensacional o seu jeito de criar. Você criaria como eu criaria. Eu acho que o seu jeito de criar é o meu jeito de criar. No fundo, é sem pensar muito. É nível de instinto. São coisas assim subversivas para muita gente, sim, que me sim. agradam e no final sim. Eles ficam redondos, ficam bonitos. Ficam interessantes, mas não são compreendidos por todas as pessoas. Sim, eles sim, são sim. Perfumes que têm uma delicadeza e uma audácia únicas, de Miguel Matos. Sim, eu no fundo, e cada vez mais eu interessa-me o lado usável. Eu quero, na mesma, que um perfume tenha uma vida verdadeira no mundo. Não quero criar uma coisa que seja ousada e extravagante e que depois ninguém queira usar. Também não me interessa isso. O que me interessa é que... Porque eu acho que o perfume só ganha vida na pele de alguém. Se ninguém o quiser colocar na pele, o perfume não vive. Está dentro de um frasco. E um frasco é apenas um caixão de fragrâncias. Não há nada disso. Mas sim, eu acho que... Porque aquilo que eu tenho para oferecer é assim. Eu, tecnicamente... Não, eu não tenho conhecimento técnico que os grandes mestres têm, nem pouco mais ou menos. Aquilo que eu tenho para oferecer é a ousadia. Aquilo que eu tenho para oferecer é a diferença e a criatividade. Portanto, imagina que já me aconteceu eu fazer um perfume, terminar o perfume e pensar, mas ó Miguel, isto tu consegues encontrar no mercado. Então pronto, vai para um fail, é um fracasso. Para mim é um fracasso, porque se eu faço um perfume que já existe, e que se calhar até é mais barato no mercado do que comprado a mim, qual é o interesse de eu estar a trabalhar? Eu só quero lançar produto que seja diferente e que seja essa a mais-valia, porque é diferente de tudo o resto. Miguel, muito obrigado. Agora temos o convite formal, tá? Será feito aqui na live para você. Então, Vou cobrar. Ai, voltando aqui, pessoal. Então, Miguel, eu sou uma cofundadora da empresa Gelnish, né? O Ítalo já deve ter comentado para você sobre a nossa empresa. Nós estamos no mercado há mais de 3 anos. Sim. E no próximo ano, a nossa intenção é lançar fragrâncias da marca Gelnish, não é? Sim. E eu quero fazer o convite formal
para que você venha no Brasil assim que acabar essas restrições da pandemia do Covid. Aí, através do Ítalo, nós vamos conversar sobre a sua vinda, a sua estadia, tudo isso, e fazer o convite para você vir passar uma tarde na nossa loja, um dia na nossa loja, o tempo que você desejar ficar dentro da nossa loja, e para nós darmos início, então, de uma linha, ou um perfume, ou vários perfumes, de Miguel Matos, que seria um presente de você para nós brasileiros. Claro. Com toda a sua genialidade, com toda essa criatividade e ousadia. E daí, então, nós vamos tratar, já vamos trabalhar nas casas de fragrâncias, que seja, como você desejar, né? Para que a gente possa, então, lançar uma linha de perfumes da Gael Nish assinados por Miguel Matos. Eu acredito que vai ser uma coisa incrível que... Uau. E os brasileiros vão amar muito, porque nós carecemos muito mesmo de perfumes bem feitos, perfumes ousados, né? E que aqui a gente tem uma carência mesmo. Os perfumes que a gente usa, na maioria, né? São perfumes Natura, Boticário, etc. Não são ruins, mas que a gente precisa de algo especial. O brasileiro tem se tornado um cliente muito exigente. Então, eu acredito que com você nós vamos conseguir fazer uma linha que vai deixar todos encantados e perfumados. Uau, eu nunca pensei que terminando este live tivesse um convite destes. Eu já fico super honrado, super feliz e claro que é um sonho, porque ter o meu nome num perfume para o Brasil é qualquer coisa que faz muito sentido no meu percurso profissional e na minha vida, porque tenho lidado tanto com o público brasileiro que acho que era muito lógico isto acontecer. Portanto, fico muito, muito, muito agradecido e muito honrado pelo convite. Está mais do que aceito, por mim está um super sim. Nós que ficamos honrados de você aceitar tanto vir aqui para nós darmos início a esse projeto e também por participar dessa live junto com o Ítalo. Eu sei que vocês já são amigos, mas assim, para nós é muito gratificante. Nós ficamos muito orgulhosos em ver vocês dois nessa live, que foi incrível. O pessoal está comentando um monte aqui e muito obrigada mesmo. E aí depois a gente continua conversando. Muito obrigada. Então, eu vou deixar vocês se despedirem aí, que eu acho que o Ítalo já vai chegar ao fim da live, né, Ítalo? Já. Então tá bom. Muito obrigada, Miguel. Nos vemos em breve. Obrigado. Conversamos mais breve ainda. Um beijo, obrigado. Beijo. Ai, Miguel, assim, muito grato por tudo, né? Eu acho que essa live ela foi muito agregadora para mim, para as pessoas que assistiram, né? E eu creio que poderemos fazer mais coisas. Sim. Desde que você aceite o convite, tá tudo bem, e a gente pode fazer mais lives, mais conversas como essa. Sim, claro. Tá? Sim. E assim, é muito interessante ver você falar de perfumes que eu gosto, de fragrâncias e linhas olfativas que eu gosto, e saber que você também gosta das mesmas. Então é muito interessante. Próxima vez, antes do live, nós reunimos aqui uma parte da nossa coleção e vamos mostrando um ao outro. Isso. E assim, eu tenho que responder um comentário aqui, é do David, que ele perguntou sobre a questão da Pocket Parfum. Eu respondi para ele que sim, eu não considero a Pocket Parfum perfume de nicho, porque na verdade não são perfumes de nicho, são perfumes que traduzem outros perfumes. Então isso não é nicho, isso é contratipo, né? Então, que fique claro o que é nicho. Nicho é fora da casinha, nicho é fora da caixinha, nicho é possibilidade de criação, né? E não a reprodução de outro perfume. Sim. E aqui tem os comentários carinhosos, muita gente está dizendo que vai seguir você agora no Instagram, que não conhecia, não sabia quem era essa pessoa. E essa pessoa é essa, gente, é essa pessoa que vocês leem lá no fragrantica.com.br, é editado por esse rapaz. Sim, aí, sim, sou eu. Quaisquer queixas ou reclamações é comigo. Ai, Miguel, muito obrigado, gente. Então, um beijo, muito obrigado por todos vocês que participaram da live e comentaram, que gostaram.
E fica aí o meu abraço das terras de Alemar para você. Um grande abraço aqui do Tuga. Um beijo enorme, meu querido. Tchau, um beijo e obrigado. Um beijo.